E chegou o momento de prestação de serviço no nosso Gazeta News. Se você tem alguma reclamação sobre o seu bairro ou a região onde você trabalha, conta pra gente que nós cobramos das autoridades. Vamos ver de onde vem a denúncia de hoje? Bairro de Itaquera, na Zona Leste. É o Rubens Bueno quem pede solução para um buraco antigo. Esse problema é aqui ainda, continua desde o ano passado. O caminhão de lixo contratado pela prefeitura deu uma reza aqui para trás, aqui, ó, estourou todinho a guia aqui, ó. E rachou todo o chão aqui, ó. E cada vez que passa carro aqui, ó, como você vê que é uma avenida aqui embaixo, aqui, ó, prejudica mais o asfalto ainda. Se você também quiser participar aqui do Gazap, faça como o Rubens. Grave um vídeo e mande aqui pra gente. O número é fácil, 11 aqui de São Paulo, 991616121. Se tiver dúvidas de como fazer a gravação, entre no nosso site, porque lá tem todo o passo a passo. Só não se esqueça de fazer o vídeo com o celular deitado, o aparelho assim, na horizontal. Então, participe. A Prefeitura Regional de Itaquera disse que já programou para tapar esse buraco mostrado na rua Daniel Mongolo na sexta-feira, dia 2. Vamos ficar de olho, ok?